A Agenda K do mês de novembro começa no dia 5, altura em que acontece um mini estágio da equipa sénior de futsal do Sporting Clube de Portugal, que se prolonga até dia 6. Na noite de segunda-feira, destaque para dois jogos de treino frente ao Atlético Clube Avelarense e à União Desportiva de Santiago da Guarda. Para os dias 6, 13 e 20 estão previstas várias edições da Hora do Conto, dinamizadas como habitualmente pela Biblioteca Municipal de Ancião. Entre 9 e 11 de novembro decorre a edição de 2012 do Encena, Encontros de Teatro do Conselho de Ancião. Trata-se de um certame organizado pelo Teatro Olimpo, que irá decorrer no Centro Cultural e que irá trazer a palco, para além do grupo ancienense, artistas de Pombal, Moura e Proença Nova para apresentarem um total de 4 peças. Na noite de sábado, 10 de novembro, a Sociedade Filarmónica Avelarense assinala os 97 anos de vida. Cerca das 16 horas, os músicos irão desfilar pelas ruas da vila e às 20 horas terá lugar um concerto na sede da Filarmónica, seguido de um jantar de confraternização. Dia 21 de novembro, uma quarta-feira, a Piscina Municipal de Ancião acolhe um jogo de polo aquático entre professores e alunos das aulas de adaptação ao meio aquático e de natação pura desportiva. A partida começa às 19h30. No dia seguinte, quinta-feira, a Biblioteca Municipal de Ancião dinamiza mais um ateliê temático, este mês sob o tema Desfolhar-te. Entre 23 e 25 de novembro, várias superfícies comerciais de Ancião voltam a juntar-se e a contar com a colaboração da comunidade para mais uma ação de recolha concelhia de bens alimentares, cujo objetivo é que estes bens sejam depois doados a famílias carenciadas do Conselho de Ancião. Outro dos destaques da Agenda K deste mês de novembro é o projeto Encanta Ancião. Trata-se de uma iniciativa que está a ser levada a cabo pela Câmara Municipal e que tem como objetivo descobrir e dar a conhecer talentos vocais. A finalíssima desta iniciativa está agendada para um dos dias das festas do Conselho de Ancião 2013. Resta lembrar que o filme de ação Selvagens e as comédias românticas Terapia a 2 e Para Roma com Amor são as histórias que estarão em cena este mês nas sessões de cinema do Centro Cultural de Ancião.